O presidente Jair Bolsonaro participou do lançamento da nova unidade de bioimagem das obras sociais Irmã Dulce, em Salvador, na Bahia. O hospital é referência em tratamento contra o câncer na capital baiana. Pedro foi diagnosticado com câncer nos rins em 2018. Desempregado, ele conta que enfrenta uma verdadeira batalha contra a doença no Hospital Santo Antônio, administrado pelas obras sociais Irmã Dulce. Cuido muito bem, não só de mim, mas de todas as pessoas aqui. Realmente são cuidados assim que eu já tive convênio. Eu não vejo, sinceramente, assim, muita diferença em hospitais particulares para aqui para o Hospital Irmã Dulce. O Hospital Santo Antônio é considerado o coração das obras sociais Irmã Dulce em Salvador. A entidade filantrópica é um dos maiores complexos de saúde 100% SUS do país, referência em atendimento de pacientes oncológicos. Na unidade são realizados mais de 3,5 milhões de procedimentos ambulatoriais por ano e cerca de 23 mil cirurgias de várias especialidades. Para ampliar ainda mais a capacidade de atendimento aqui do Hospital Santo Antônio, uma nova unidade de bioimagem será construída nesta área. O novo núcleo deve beneficiar milhares de pacientes com exames de imagem como raio-x, ultrassonografia e tomografia. Quando estiver pronta, a unidade também deve oferecer novos procedimentos como ressonância magnética. Acompanhado de ministros, o presidente Jair Bolsonaro participou do lançamento da pedra fundamental da unidade e visitou a estrutura, fundada pela Santa Dulce dos Pobres em 1959. O Ministério da Saúde investiu cerca de 9 milhões de reais para que aqui, nas obras da Irmã Dulce, nós tivéssemos tomografia computadorizada, ressonância, que com certeza vai ajudar a população de Salvador e da Bahia a ter uma saúde mais eficiente. Me sinto confortado, tranquilo em poder, através do nosso governo, colaborar com as obras sociais Irmã Dulce, onde quase tudo aqui vem do coração. E o lema, certamente, fazer o bem não vendo a quem. Ainda em Salvador, o presidente Jair Bolsonaro participou de um almoço com empresários no Centro Tecnológico Senai Cimatec. Após o evento, conversou com jornalistas e disse que o governo pretende alterar o status de pandemia para endemia de Covid-19.